6 horas e 55 minutos, você vai ver na edição de hoje, no Vale do Mucuri, o DER constrói ponte e restabelece tráfego na MG-105 entre as cidades de Crisólita e Águas Formosas. Uma forte chuva atinge a cidade de Campanário, no Vale do Mucuri, e causa transtornos aos moradores com alagamentos em diversos pontos. Em Teoflotone, a Secretaria de Saúde desenvolve um programa para atender e tratar as pessoas com sintomas da dengue, da chikungunya e também do vírus da Zika. O Ministério Público da Holanda pede a internação de um mineiro que matou e cometeu canibalismo contra um amigo dele. E o MG Record também vai falar dos preparativos para a volta às aulas, tanto do Estado, do ensino da educação no Estado, como das escolas particulares. Agora no MG Record, pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.